Caiu ali? Aí, pessoal, parece que o drone caiu ali, pessoal, ó. Vamos procurar, vamos correr atrás dele lá. Vamos correr atrás dele pra ver se a gente consegue pegar ele. O amigo aqui falou que o drone caiu ali embaixo. Fala, pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Clayton. Hoje nós vamos fazer aqui, ó, um long range utilizando o nosso drone KF-106 Max. Muitas lojas, né, divulgam, cada um divulga aí uma distância. Não sei ao certo qual é a real e qual não é, tá? Tem algumas lojas que falam que vai a 1 km com controle e 500 metros com transmissão de imagem. Tem outras lojas que falam que vai a 3 km de distância. Outros conseguem dizer que vai até 5, tá? Mas é no teste de hoje que nós vamos mostrar a realidade, a real distância que esse drone aqui vai conseguir chegar, tá ok? Tá aqui o nosso drone, tá calibradinho, já tá tudo em condições. Tô só esperando ele acabar de pegar a quantidade mínima de satélites pra gente decolar com ele, né? E lembrando, pessoal, se você quiser ver todos os testes que eu faço, não só com esse drone, e com vários outros modelos que eu trago aqui pro canal, se inscreva agora aqui no botãozinho vermelhinho. Você se inscrevendo, você sempre ficará por dentro de todo o conteúdo e não vai perder nenhum detalhe, pessoal. É, se inscreva aí e não se esqueça de deixar aquele joinha, né, aquele super like, que fortalece muito. Isso aumenta o engajamento do canal e recomenda para mais pessoas que estão em busca desse conteúdo, quer saber um pouco mais desse dronezinho aqui, tá ok? Já se inscreveu? Já deixou o like? Então bora lá pro long range. Ó, estamos aqui com 8 sinais de satélite. Tá acabando aqui de pegar a quantidade mínima. Opa, aí ó, já marcou que já tá pronto para voo, né? Então a gente tem que esperar esse tempo do drone, beleza? Pra gente não correr o risco de perder ele no meio do caminho, ativando o retorno to home e ele pousar em qualquer lugar. Tá ok, pessoal? Vou colocar para gravar aqui, vamos ver se vai gravar direitinho no cartãozinho de memória, beleza? Vamos decolar com ele, o tempo não tá muito agradável, mas vamos lá. Deixa eu desativar de novo, vamos ver se apareceu aqui. Ah, tá. Beleza. Ó, e tá com sensor de obstáculo, tá, pessoal? Então vamos levar lá na distância máxima que a gente vai conseguir, tá? E deixa eu aumentar a velocidade aqui também, porque senão ele fica muito lento e a gente não vai conseguir levar ele muito longe. E, pessoal, ó, um detalhe importante, fica comigo até o finalzinho do vídeo, tá? Porque no final desse vídeo aqui eu vou ver também aí o tempo máximo de voo desse drone, tá ok? Então, se você não quiser perder nenhum detalhe, não quiser perder nada, pessoal, fica comigo até o finalzinho do vídeo aí, ó, para você não perder nenhum detalhe dele. E, ó, vamos subir um pouco mais aqui. Tô usando o aplicativo aqui GX GPS Wank, tá ok? Vou deixar escrito aqui direitinho para vocês verem qual que é o aplicativo que eu estou utilizando. E já de cara já posso falar para vocês aqui que a telemetria aqui é totalmente falsa, pessoal. Tá falando aqui 1,4 km. Sei que naquela escola ali a distância é de aproximadamente aí uns 420 metros, tá? Ó, vamos suspender um pouco mais o drone. Eu ainda estou vendo o drone daqui. Deixar mais alto aqui, né, para não perder a conexão. Ainda tô, deixa eu ver. Ah, tô vendo um pontinho lá na frente ainda. Aqui no aplicativo travou em 2.300, mas no controle aqui continua. Aí já atualizou para 2.500. Tanto no controle quanto no aplicativo tá marcando 2.515 km. Ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, para vocês verem a distância, ó, 2.515, tanto no controle quanto no aplicativo, tá? Mesmo eu suspendendo aqui, ó, ele não tá indo mais, tá? Tá a 55 metros de altura e não tá indo mais do que isso. Então, já que o drone não tá indo mais, vamos trazer o drone de volta. Vamos apertar aqui o RTH. Beleza. Apertei e segurei. O RTH dele, né, que é o retorno automático, foi ativado. Vamos esperar ele retornar. No aplicativo aqui tá travado ainda.
Mas no controle tá mostrando que tá voltando, ó. Ó. 1.900. 1.700. No aplicativo ali já tinha dado uma atualizada, baixando para 1.900. Mas ainda tá desconectado, né? Agora voltou a atualizar de novo. Suspender bem aqui, ó. Ó, voltou a atualizar, mas a imagem dele lá tá estática, né? Tá travada. Tá dando um bip aqui mais longo, eu não sei o que seria esse bip. Mas tá mostrando que o drone tá voltando, pessoal. Errou! A princípio, né? Vamos ver aqui. Travou em 482. Vamos ver se a gente consegue achar aqui. Wi-Fi do drone. Parou em 482. Não tá achando aqui o drone, né? O Wi-Fi dele. E tá parado em 482. Tá mostrando menos 10 metros. E parou ali, pessoal. Parou ali. E eu tô tentando procurar, não tô achando. Caiu ali? Aí, pessoal, parece que o drone caiu ali, pessoal, ó. Vamos procurar, vamos correr atrás dele lá. Vamos correr atrás dele pra ver se a gente consegue pegar ele. O amigo aqui falou que o drone caiu ali embaixo. Caiu alguma coisa aí? Hã? É, cadê ele? Aí, pessoal, o drone caiu lá embaixo, ó. Vamos pro... Ah, onde é que tá? Aí, pessoal, o drone caiu, pessoal. Sai, sai, docinho. Eita, vamos lá. Um amigo aqui, pessoal, achou o drone, veio ele pousando. Vamos correr lá pra gente tentar buscar ele. Ah, beleza, valeu. Aí, pessoal, olha onde é que o drone pousou. Olha aqui com os motores ligados ainda. Beleza. Conseguimos desligar ele. E ó, pousou em cima da bosta de boi ali, pessoal. Caramba, hein? Não, isso aí que é resgate. Ainda bem que não caiu na rua. Ô, amigo, obrigado, viu? Valeu. Aí, pessoal, mais um pouquinho. A gente perdia esse drone aqui. Do nada ele pousou, cara. Não sei o que que aconteceu. Tava marcando aí menos 10 metros. E do nada aí o drone pousou. Tentar reconectar aqui no Wi-Fi dele. Aí, ó. Já conectei. Vou abrir o aplicativo. Olha aí, pessoal. Caramba, hein? GPS, os motores da frente ficou girando, mas GPS, o de trás aí parou. Cansei. Se não fosse o amigo passando ali, pessoal, acho que eu nem iria mais conseguir recuperar esse drone. Eu coloquei na velocidade 3 pra gente conseguir aí ir o mais rápido possível, mas eu acho que a bateria não foi o suficiente. Tá? Então se for voar, voa aí na velocidade 2. Pra você não correr o risco aí de perder o drone. Graças a Deus não caiu na rua e não passou carro e ninguém pegou ele. E aí, pessoal, o que vocês acharam aí desse long range com KF-106 Max? Pessoal,
Achei que eu ia perder ele. Eu vi que o negócio tava apitando bem diferente. Falei, gente, tem alguma coisa errada com esse drone aqui. Isso aí não é normal, não. Agora começou a cair uma garoazinha. E deixa seus comentários aqui embaixo. O que, que você achou desses testes extremos que eu faço com esse drone e com vários outros modelos também. Beleza? Agora, vou mostrar pra vocês o tempo máximo de voo aqui, ó, que esse drone consegue chegar. Beleza? Então acompanha aí. Agora, pessoal, vou fazer o teste aqui, ó, de tempo de voo desse drone aqui, ó, que é o KF-106 Max. Segundo o fabricante, o tempo médio dele é de aproximadamente 25 minutos. Mas todos nós sabemos aí que nas condições, né, que nós realizamos nossos voos, o tempo é sempre menor, tá? Então vamos fazer o videozinho aqui, vou dar uma acelerada no vídeo para não ficar muito cansativo. E fica comigo até o finalzinho aí para você não perder nenhum detalhe aí do teste de voo, né? Para a gente saber o tempo máximo que esse drone aqui vai conseguir chegar, beleza? Então vamos dar partida aqui nos motores, 3 sinais satélite. Lembrando que o drone já foi calibrado, tá ok? Já tá tudo certinho. Vamos dar partida e vamos lá. Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Aí pessoal, ó, já deu aquela ativada no retorno de home dele ali, ó, o drone voltando. Tentei continuar, mas o drone em si tá querendo pousar. Como vocês viram ali, ó, ele já veio para poder pousar ali, só que aí eu levantei ele para ver se a gente continua voando. A gente ganha um pouco mais de tempo. Então na hora que baixou e para 15%, o drone já estava querendo pousar ali mesmo. Vamos ver se a gente consegue ter mais um tempinho de voo. Então tem que ficar atento a esse detalhe aí, tá? Baixou para 13%. Vamos tentar levar o limite aqui para ver o tempo máximo que a gente consegue alcançar aqui com esse drone. Aí já começa a apitar, avisando que é bateria baixa, né? 11%. E já limita a distância aqui, ó. Então com a bateria baixa já limita a distância por medida de segurança. Aí pessoal, com medida de segurança aí, 7% de bateria,
Se ele agora aqui não ativar o Return to Home, eu vou pousar ele, tá? Pra gente não estragar a bateria. Aquela hora ali ele tava querendo ativar, só que eu não deixei. Aí 5%. Vamos pousar o drone aqui, pessoal. Vamos pousar ele aqui. Beleza. Então, pessoal, esse aqui, ó, foi o tempo máximo que a gente conseguiu chegar com o nosso drone, o KF-106 Max. Ele tentou fazer um pouso de emergência ali, porque já a bateria já estava bem fraca, mas eu ainda tentei suspender o drone para conseguir alcançar um tempo maior de voo. E durante esse percurso todo aqui, eu resolvi fazer aí na velocidade 1. Não sei se vocês perceberam, mas assim que eu mudei para a velocidade 2, a bateria drenou muito rápido, foi de 90 para 80%. Em alguns segundos, né? Então foi 10% aí a menos de tempo de voo. Então por isso eu resolvi deixar em velocidade 1 mesmo, para a gente poder tentar fazer o máximo de voo possível, poder ver o máximo que essa bateria que vai aguentar. E aí, pessoal, gostou do long range e do tempo de voo? Deixa aqui embaixo seus comentários o que você achou. Se você tem um drone desse e conseguiu chegar aí no mesmo tempo que eu consegui, ou se conseguiu mais, ou se conseguiu menos, deixa aqui embaixo. É bom pra gente poder estar sabendo, né? Se você conseguiu, se outras pessoas também estão com esse mesmo problema, né? Ou se é isso mesmo desse drone, se é o normal dele durar esse tempo aqui, beleza? E pessoal, ó, não se esqueça, hein? Se você já tá gostando aqui dos vídeos do canal, do conteúdo, né? Tudo que eu apresento para vocês, todos os testes que eu faço aqui, pessoal, dá uma forcinha pro canal, se inscreva aqui embaixo. Se o botãozinho tiver vermelhinho é porque você ainda não é inscrito. Então, clicou, se inscreveu, você ficará sempre por dentro de todo o conteúdo, tudo que eu trago no canal e não vai perder nada, beleza? Então é isso aí, meus amigos, forte abraço, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Falou!